Fala galera, bem-vindos a mais um Mais Rápido. E no vídeo de hoje vou falar uma coisa bem interessante para vocês. Você que está aí já deve ter ouvido falar do carro elétrico, o Prius. Sim, o Prius nunca foi sinônimo aí de um carro bonito, esportivo, veloz, mas sempre foi sinônimo de algo que o próprio nome deles diz, né? Que em latim quer dizer algo como ir primeiro, ser o primeiro. E para quem não sabe, o Prius foi um carro elétrico barra híbrido, né? Na verdade, eu vou explicar um pouco sobre isso. Que foi lançado lá no Japão, tá? Em 1997, pessoal. E começou a ir para outros países aí por volta de 2001. Então é um carro que tem mais de 20 anos de. Quase 25 anos, né? De venda. Então é um carro aí que até é tido como um carro moderno, e é bem moderno na verdade, mas é um carro que já tem um bom tempo aí no mercado e faz sim jus ao seu nome. Porém, para quem não sabe, ele já tem quatro versões, né? Quatro gerações. E agora, alguns dias atrás, a própria Toyota acabou de anunciar a quinta geração do Prius. E sinceramente, pessoal, a Toyota parece que rasgou tudo e decidiu jogar o Prius lá para cima. Para vocês terem uma noção, no vídeo de hoje eu não quero entrar em todos os detalhes, porque tem alguns que ainda nem foram confirmados aí, mas porque foi confirmado sim que ele vai vir para o Brasil. Eu já vou falar isso mais para frente no vídeo. Só que eu quero falar só um pouco por alto sobre o que quer dizer essa mudança no Prius aí e tudo isso, e também um pouco das coisas que as versões vão ter. Só que aí mais pra frente a gente faz um vídeo bem mais completo, entrando em cada versão assim que sair esses detalhes também, tá bom, pessoal? Pra vocês terem noção, vai ter Prius aí que tem motor de mais de 200 cavalos e que faz de 0 a 100 aí abaixo dos 7 segundos, pessoal. Isso é número hoje atualmente de esportivo, tá? E há pouco tempo atrás era número de 0 a 100 de quase um super esportivo. Num carro que basicamente tem uma pegada ecológica, tá? Para quem não sabe, o Prius, eu acho difícil alguém não saber exatamente, mas o Prius não é um carro elétrico, tá? Ele é um carro eletrificado. Ele é um carro que conta com o motor atual 2.0, que é um motor bem fraquinho, que é muito mais focado aí em economia de combustível, mas também tem um motor elétrico, tá? Então ele é um carro híbrido. Porém, o atual é Prius, ele é um híbrido não plug-in, ou seja, você não consegue recarregar. A bateria dele é bem menor e serve apenas para atuar junto com o motor ali em alguns casos, que faz ele ter uma boa relação de consumo de combustível. Porém, até isso, o novo Prius, ou de quinta geração, que foi recentemente anunciado, também vai mudar. E aí, como assim, pessoal? Para vocês terem uma noção, o novo Prius até mesmo tem uma versão híbrida plug-in e parece que a sua autonomia elétrica vai ser ainda bem maior. Ainda não foi divulgado, mas deve ser até 50% maior do que a do Prius atual. Então parece que vai ter uma versão Prime também do Prius, que vai ser um Prius um pouco mais top, tá? E aí provavelmente é ele que vai ter essas outras questões de 200 e poucos cavalos, 220 e poucos cavalos, com versões também com tração nas quatro rodas, pessoal. Vai ser praticamente um híbrido, um Prius aí, um carro esportivo elétrico. Vai ser bem legal, bem interessante a gente ver essa evolução aí do Prius, que hoje a gente sabe, desde todas as suas gerações, nunca foi um sinônimo de esportividade, de beleza e nem de nada, mas sim de tecnologia. E dessa vez parece que ele, além de tecnologia, vai ser também sinônimo de várias outras coisas bem legais. E a própria Toyota já confirmou que ele chega no Brasil, sim, e já agora no ano que vem, 2023. Porém, ainda não se sabe, obviamente, o preço e nem quais versões do Prius vão vir para o Brasil. Se vai vir a convencional, entre aspas, né, que não vai ter tanta potência. Se vai ser a Prime, que vai ter mais potência, tração das quatro, ser plug-in e várias outras coisas legais. Então a gente vai ter que esperar para ver, mas o que dá para ter certeza sim é que o Prius parece que está vindo um carro bastante bonito, né? Eu gostei bastante do visual. Acho difícil alguém que não tenha gostado, achado feio, principalmente se compararmos com o Prius anterior. Então isso eu acho que vai ser uma evolução muito grande e uma ajuda muito grande no carro, que mais uma vez não é elétrico, mas é símbolo de carro elétrico, tá? No mundo inteiro, mesmo não sendo exatamente somente elétrico, tá? Então isso é bem legal a gente falar também. Então fica de olho no canal, que a gente vai trazer mais novidades em breve. O que vale a pena também passar para vocês aqui, para esse vídeo, é que o interior também mudou completamente, pessoal. É realmente uma mudança de paradigma pro Prius, tá? Para vocês terem noção, falando do exterior um pouco, ele ficou um carro mais baixo, então isso dá um apelo esportivo, né? Mais largo também dá. Se você vê os esportivos, geralmente são carros mais baixos e mais largos. Exatamente são o que o Prius acabou ficando. Mais baixo, um pouco mais largo, com modelos com rodas de até 19 polegadas, então rodas enormes aí de carros esportivos também. E outras coisas muito interessantes. E no interior, agora sim, ele ganhou um volante um pouco menor, então um pouco mais esportivo. Uma multimídia de mais de 12 polegadas, então bem legal também. E o ar de tecnologia que agora você vê exteriormente, você também vê interiormente,
com um visual totalmente remodelado. Vale a pena dizer que não mudou apenas o visual, o motor, pessoal, mudou tudo, tá? Esse Prius ele foi feito do zero pela própria Toyota e mudou até o chassi, tá? É outro carro, feito sobre outra plataforma, então realmente parece que dessa vez a Toyota acertou em cheio e, sinceramente, dependendo do preço, vou colocar esse carro entre os meus próximos modelos de carro que eu quero ter aí, quem sabe, né? Vamos ver quais modelos e quais os valores que esse carro vai acabar chegando aqui no Brasil no ano que vem. Então fique ligado no canal, que mais pra frente a gente pode trazer um vídeo mais completo, assim que a própria Toyota confirmar quais modelos vão vir, qual o valor e tudo mais, quem sabe até um vídeo testando esse carro, trazendo aqui pra vocês. Realmente eu fiquei bastante animado. Pessoal, basicamente esse foi o vídeo, se inscreva no canal para não perder novidades como essa e outras do mundo elétrico e eletrificado em geral. Um forte abraço e até a próxima.